abraço aqui pro Fábio de Mariporã. Mariporã, né? Mariporã, São Paulo! Tá bom? É, Guizano. Estamos aqui no Andrada. Vou dar uma reguladinha, um freio do Titanic. Aqui, ó, Eduardo, ó. O que que faz o freio, ó? Aqui, ó, esse céu correndo, ó. Não tem mais condição, cara. Tá na... Ó, por isso tem muita gente, ó. Ai, antes é o teu canal, sabe? Ah, ali, ó, o trouxa, ó. Olha lá o trouxa, ó, sem pneu, sem nada, os pneus tudo estourado aqui, ó. Ó, o que faz, ó. Na verdade, isso aí é cagada minha, ó. Aqui, ó. Já tá derreteu no talão isso aí também, ó. Aqui, ó, guisado, ó. Já derreteu no talão, ó. Tá abrindo tudo já no talão. Freio, ó. Aí, a degada julgava o cara, né? Julgava, não sabia. Não sabia o que tava se passando, né? Por isso que eu aprendi com meu pai. Não julgue o ser humano antes de conhecer. Vou saber o que que tá dando, alguma coisa assim. Ah, por causa de ficar se bobeando também, senão... Ah. Aí tá... Eu tava te falando, não sei o quê. Ah, os pneus, né, cara? O povo sem conhecer, ajudava demais, né? Comer uma carretinha. É muito peso. Oi, patrão. Aí que eu tava falando. Ó, esse aqui foi o zero, ó, que derreteu também no talão. Botei no rodão com câmera, ó, pra ver se conseguiu alisar o pneu zero, ó. Então não julgo, cara. Não julgo sem conhecer. Não julgo sem saber o que, que realmente deu. Ah, ai. Ah, essa aqui já é. Que droga. Né, antes do teu canal, estão falando isso aí, né? Antes do teu canal, né? E eu vou dizer um negócio pra vocês, ó. Não desista em qualquer profissão. Em qualquer profissão, vocês tendo saúde. Para trabalhar não tem isso nada. Em nenhum lugar. Que hoje é um dia, amanhã é outro. Para levar outra frente.
pesado. Não podemos desistir, que não, eu sempre falei pra vocês. Não desisto, não desisto por nada. Não desisto por nada nesse mundo, por nada. Sabe quando... Não desisto nem quando o cara tá no... tá ruim no quarto de hospital. Pois é, nós não mostramos um gurizinho aquele. Não mostrar. Eu vou mostrar nesse vídeo, já um gurizinho. Que aí tá lá no... Ficou ruim no quarto de hospital e coisa, então... Não, tá fazendo cirurgia, vai ter alto só dia 30. É, tá fazendo cirurgia, eu vou botar o vídeo dele agora. É que é muita gente, vocês não estão entendendo. Mas eu quero sempre falar com todo mundo, ó. Hoje eu falei, eu não vou mentir pra vocês, eu falei com mais de 500 caras hoje. Eu falei mais ou menos de amanhã até a noite. É, uns 400, aí já falei, né, velho? Umas 400 ligação. E daí, ó... A gente... Tem tanta gente que fala tanta coisa bonita. Tem muita gente que tá se inspirando, cara. Se inspirando, né? É se inspirando que se fala? Se inspirando, entendeu? Por isso que eu digo, não desistem. Não desistem. Bora, cacete. Calma que eu vou fazer mal um dentinho. Vambora, galera. Queria daí também mandar um abraço pro Daniel Mendes. É de Cajamar, né? Cajamar, São Paulo, lá de Itanhaguera. Daniel Mendes. Tô com ela na ligação aqui agora com o João Louco. Tá bom, gurizada? Vamos que vamos. Tá, pode falar. Ô, gurizada, eu queria mandar um abraço pro Aranha lá do Goiás. Fazenda Nova, né, Aranha? Fazenda Nova lá do Goiás. Tô falando com o Aranha aqui. Um abração, Aranha. Aranha. Então tá, gurizada, nessas horas aí, ó. Aí, ó, deixa eu pegar aqui, velhinho. Aqui, ó. No meio do deserto aí, ó. Não tem nada aí, tão vendo? Ai, droga. Ó, de novo aí, mano. A luz. Tá com a luz. Tá com a luz? Ah, tá. Ah, mas não dá pra ver nada. É só escuro aí, no meio do nada. Aí, ó, estourou a maneira de ter cooler, ó. Do nada aí, ó. Ó, fazer o que? Vamos tentar arrumar agora, prendendo a senhorinha. Aí, coisa, prepara, Dogão. É, mas desanima o cara, né? É complicado. Não do nada, cara, com o horário. Não, tô com o meu horário, então atrasado, né? Boa. Mas, no meio do nada, é foda, o cara sem sinalização, nada, deixar ligado. Vamos arrumar aí, que prendeu, Domar, Deus dá pra encaixar ela, Domar, Deus, na senhorinha.
motor ligado! Olha aí, beleza. Fantástico. Aí, gurizada.
Tava falando aqui no vídeo, ó. Passou três caragais de batata e ninguém parou. É a nossa turma de, mais desunida, hein? Como é que é teu nome, hein? Leozinho. Da onde é, Leozinho? Papagaio. Ah, de papagaio. É. Obrigado aí, Léo. Eu tô aqui agora, mamô. Estourou a mangueira de tercula. E aí, padrão? Beleza, padrão? O que aconteceu? É a mangueira de tercula. Você tem ela? Sim, não. Eu já botei ela aqui, cara. Só explodiu fora. Era o momento que eu passou e tava ruim. Não, mas eu acho que essa aqui vai dar, vamos ver. Então, olha, Zala, graças a Deus, senhorinha, ó, já. Olha que gente boa, os guris, né? Lá de papagaio, ó, carregar de piso, ó. Ficar papagaio em Minas Gerais, ó. Pararam aí, né? Pra vocês verem, né? Três carregados de batata passaram aí. Não pararam. Infelizmente, a nossa raça de batata, vocês sabem que eu falo mesmo tudo. Ainda mais que vocês sabem que quando eu... Ué? Meu carro tá freado. Bem freado, ó. Eu regulei, apertei demais. Alô? Alô? Você não atendeu, Ademar. Ah, tá. Daí, meu padrão, a nossa raça de batata... Pode filmar, beleza? A nossa raça de batata é a pior raça que tem, eu vou falar pra vocês. Pode falar, meu padrão? Bom, graças a Deus. Só o ouro, hein? É, temos aí tocando aí. Ah... Tamo aí, estourou uma mangueira do meu intercooler agora, hein? Sabe que tinha gato terceira? É foda, cara. Mas faz parte, né? Tu é da onde? Goiás? 62? Pelo jeito, hein? Que lugar que tu é? Em Umas? Tá, como é que eu tô? Vou mandar um abraço, que eu tô filmando aqui lá pra Em Umas, do Goiás, hein? Como é que é o teu nome, hein? Pedro Augusto e João Vitor, em Umas, Goiás. Tá bom então, Pedro Augusto e outro doidão aí. Ô, fica com Deus, vai ligando aí, não tem hora, tá bom? Eu só tenho que ver se tá assobiando a minha mangueira aqui, aí depois mais tarde, se quiser, liga de novo, tá? Fica com Deus, se cuida, tudo de bom, viu, amigo? Falou, tchau, tchau. Falou. E daí, ó... não é todos, como nem todo mundo é igual, né? Vocês sabem, né? Mas assim, ó, a nossa raça aí na máfia da batata aí, ó, por isso que é desmáfia da batata, é complicado de se lidar, entendeu? Poucos, bem poucos que querem passar contato, querem... Ninguém faz, não é por nada o que eu tô fazendo aí, ó, dizendo pra todo mundo, ó, pra quem nem sabe que é puxar um mercado, uma verdura, digamos, ó, passar os telefones igual eu tô passando, dizendo onde tá safra, não tá. Ninguém faz isso aí não, meu padrão. Ninguém faz isso aí não. E daí tem uns amigos meus tá ligando pra mim: ô, cabelo, tu é louco, dizendo onde é que tá a safra e coisa. Não tô nem aí, louco. Eu não tô nem aí. Onde come um no prato, come dois. Ninguém vai ficar rico, ninguém vai ficar pobre, não. Eu não sei se não tá vazando. Mas, afinal, ó, a maioria... Deixa eu atender de novo 035. Alô, fala, padrão. E daí, tudo certo, Golchão Louco? Fala, Golchão Louco! Tudo certo, graças a Deus, nossa senhorinha aí. Tá. Não, pode falar ligeirinho aí. Pode falar que eu já vou mandar um abraço pro vídeo pra ti que eu tô filmando aí, que eu estourei minha mangueira intercooler aí, tá bom? Não, tô descendo aqui, tô passei andrada assim. Ai, que eu tô dando uma série. Ah. Não, tô aqui andrado, amigo. Como é que é o teu nome, hein? Que eu vou mandar um abraço, hein? Yuri? Tá, falou então. Tudo de bom. Tchau, com Deus nos anjos. Falou, abraço. Ó, e daí vários que eu tava falando lá. Da... Ah, o cara, sei lá, né, cara. Eu vou falar o quê, né? Eu aprendi com o pai, assim, onde come um, come dois, come três no prato, hein? Entendeu? E o sol nasceu pra todo mundo e todo mundo, tá ruim pra todo mundo. Tem muitos aí que daí também
tá ruim, tá numa caçamba, tá num baú, quer botar uma carroceria, vai aonde, cara? É a mesma coisa, eu, se eu não tiver nenhum amigo, eu vou engatar minha carreta aqui, meu cavalo aí, bota um truque no meu cavalo, bota um bitrem. Eu acho lindo um bitrem, um rodotrem, eu acho lindo um bitrem, um rodotrem, cara, entendeu? Eu até vim essa madrugada, mas meu rádio tava sem, meu PTT tinha vindo uns bitrem bonitos pra caralho essa madrugada aí, perto de Mococa, que é esse canto ali. Mas daí eu vou ir aonde, né, cara, sem um conhecimento, nada, e assim pelo menos a gente sempre tem uma base, hein? Tá bom, gurizada? Vamos indo aí, tô passando aqui, nem sei onde que é o nome da cidadezinha aqui. Ah, é pra cá de Andradas aqui, ó. Tô indo aí com os guris aí, nem sei que canal que os guris andam aí. Seja bem-vinda, Santa Rita do... Santa? O que que tá escrito lá, velho? Como é que é o nome da cidade? Santa Rita de Caldas. É, Santa Rita de Caldas. Tá bom, gurizada? Vamos que vamos. Mas se caber, se eu não sei, tá tudo certo agora. Já deu, Belinha? Ó, eu queria mandar um abraço. Como é que é teu nome mesmo? Rabraque? Sabraque? Sabraque de Joaquim Talpa, Paraná. É? Ai, então tá bom. Tá bom, Vitor? Eu já mandei um abraço aqui no vídeo agora pra tu aí, tá bom? Já no vídeo agora. Fábio? Ó, um abraço. Um abraço pro Fábio de tu e pro abençoado. Nossa, eu tô mirando tudo. Tá aí, pra abençoado de tu, tá bom? Ó, mas então tá... Tá tudo certo? Tô aqui em Piranguinho, Minas. Aí eu vim ali atrás, ali, pulei um quebra-mola ali, cara. Me arrebentou a mangueira do intercooler. E daí a... Fica ligeiro. Viu? E daí os guardas me pegaram. Parei aqui daí pra arrumar num postinho a mangueira do intercooler. Daí a... Os guardas se encarnaram, ficar louco a altura do caminhão, já olharam minha carteira e já queriam. O guarda e a polícia militar. É, já queria prender tudo aí, daí já arrumei esse doidão aqui, como é que é teu nome, tio? Alexandre aqui, daí tem a carteira de carreta, já me liberar, só que daí eu falei que ia até no Rio de Janeiro. Tadinho, dá o chão. Mas nós faz, porque o importante é nós chegar no Ceasa, vambora. Ô, Bitch, eu acho que então tu vai ter que arrancar aqui o Titanic então. Tá ligado? Eu também acho que a gente tá esperando mais ali. Daí tu já pode arrancar aqui então, vem então. Ali na frente que a gente não tiver, aí você pega e vai. Sim, é depois daí. Olha, rapaz, eu achei que tem que dirigir carreta. É, mas é tri, né? A organizada. Não, não tem problema. Pode ir. Daí a. Bom, pode subir de terceiro. Daí depois nós se tropeamos. Daí temos ainda aqui, ainda bem que nós não temos um amiguinho pra tirar o caminhão do gaúcho louco. Nós não temos a preguiça, né? Vamos que vamos. Nós não temos medo, pai. Ô, seu pai, eu não sou bandido, seu pai. É, mas são duros igual eles estavam. Daí eu já peguei, já fui. É, mas ainda tá a minha mangueira. Estourou minha mangueira embaixo também. Nossa, que droga. Estourou tudo minha mangueira. Não tá nem subindo o negócio da coisa aí. Ah, tá bom, então. Assim, tá bom. Assim. É, não, mas não tá. Vamos ver. Nossa, daí cheguei ali no posto ligeiro para arrumar a mangueira, daí os guardas já se encarnaram por causa da altura da carreta, aí encheu de gurizada, nossa Camila, mas é alta, nos vídeos não dá para pensar que era tão alta assim essa carreta, acabaram comigo, cara. Eles acabaram comigo, gurizada aí do Piranguinho, imagina só, aí sim os guardas se encarnaram, vieram de uns 200 em roda, fecha a porta, para nós tirar que a porta da casa de adesivo. Nossa! Eles acabaram comigo. Mas fazer não o quê, por pai? Nada, né? É, não por nada, né, cara? Mas pelo amor, eles viram que os guardas estavam aí, cara. Acabaram comigo, na verdade, né? Nossa, altura, eu fico quieto, louco, cara. Eu me... Acabou. Vai fazer o quê, né? Ó, eu vou falar a verdade aí, eu acho que eu vou desistir desse canal aí, porque é complicado, né, cara? É complicado aí porque. Não tá dando assim certo aí. Ah, tu parar, vai continuar a mesma coisa. Ah, eu não sei. O que é isso, mano? Mas vai continuar a mesma coisa? Que é, vai esquecer de tu. Sempre foi a mesma coisa, assim, sempre foi assim, né, cara? Mas sei lá, eu tô. Complicado, né, galera? Complicado. Ai, mas fazer o quê? Vambora, aquelas montanhas, a senhorinha, tudo certo. Deu?
Tá, Zé, tem vindo aí agora aí. Vai fazer seu piquete daqui a pouco, né? Daí, né? Vocês pensem comigo. Pulei um quebra-mola dos 90 por hora, um quebra-mola de 1 metro mais ou menos. Chego no posto de gasolina. E chegar logo lá na frente, piranguinho ali. Toda estourada a mangueira por baixo ali, misturou tudo a mangueira, trocou, tá ali, ó, vazando tudo agora, hein? Vou ver se consigo ir com fé em Deus, a senhorinha aí, ó. Sem força, o caminhão. Deus, virado, mas no final. Cheguei no posto de boa, tava de, no posto de boa, né, galera? Arrumando ali, botando uma água, daí a outra saltou fora de novo com a pancada. E, mano, ligeiro, e até então, tava a policinha ali, né, estadual, mas eles não tinham nem dado bola. Tava nem aí, né? Tava nem aí, tava lá de boa, né? Prestar atenção na água. Aí me chega 5 gurizão, uns 4, 5. Nossa, cabelo! Chegaram gritando, cara. Os guardas do lado. Não, eu arrumando o caminhão. Cabelo, nossa, mas é alta pra bexiga a sua carreta. Que altura, mas é muito alto. Nossa, eles acabaram comigo, né? Você imagina que a polícia ali, né, cara? A polícia nem tinha se fragado e nada, né? Minha carreta tava mais pra trás, assim, sabe? Nem que eu não tava nada. Ah, eu vindo que não tá, é tudo lacrado, vocês viram como é que tu enxerga no espelho, depois com os guardas no lado, ah, os guardas regalaram. Olha esse cara aí, tá todo errado. Meu Deus, não, daí que vieram, né, cara? Os guardas foram tudo lá pra trás, nem tinha se tocado. Vou lá pra trás olhar, claro, não tiro, não tiro a razão dos guardas, vou lá atrás olhar o turno da minha carreta. Ah, bom. Aí também que conversei muito com os guardas, olharam, né, minha carteira, tudo, nossa senhora, me encheram de multa, entendeu? Me encheram de multa, entendeu? Me encheram de multa. Aí queriam prender o caminhão e eu fui, trovei, que daí me encheram de multa, aí graças a Deus ainda que arrumei um louco, acho que deu dinheiro pra ele. Aí, de 300 pila pra ele, mas pelos 300 pila não é nada. Pela parceria do cara, o cara nem queria nada, ele ia vir de graça, tá, gente boa. Tava comendo uma marmita lá de noite, daí ia descansar tudo gurizão. O que é que vocês viram, tava comigo aí? De 300 pila pra ele, na parceria, ele não queria nada, o cara. 300, ó, cara, leva lá. Aí viemos embora, me trouxe até Itajubá e tudo. Falei pro guarda que vinha até no Rio de Janeiro. Mas se vocês soubessem, cara, o que que... Ah, tem gente que não tem cabeça, me desculpa dizer, cara. Não tem noção de nada. Ah, cara, a badernada que der, né, Belinha? Tá louco, não é isso acreditar. Mas, fazer o quê? Vamos indo agora, ver se fé não sei, dá pra chegar até no tal do primarinho ainda. Tá aí, tá tudo certo? Eu nem vou filmar hoje andando aqui, meu rádio deu B.O. aí, meu rádio CD não tá tocando agora, parou de tocar, aí sem música nem tem graça. Eu também nem tô animadão também pra falar pra vocês, agora eu parei aqui na divisa aqui em São Paulo com o Rio aqui pra botar um pouco de óleo ligeiro, daí eu dei uma freada lá na... O cara entrou na frente aí, na Dutra aí, numa carreta, saiu bem louco do posto, entrou na frente da Dutra, tive que dar uma freada, hein? Lixei meus 4 pneus do primeiro eixo, os 4, cheguei no posto, fui olhar, agora desanimo, cara. Eu sou ser humano, né, gente? Que nem a gente fala, ninguém, né? Todo mundo igual, todo mundo aí vivendo, trabalhando, e... aí parou dois gurizão numa van, e daí, cabelo, tudo certo, e... Ah, eu aguarecido, olhei os pneus, imagina, os 4 pneus do primeiro eixo, recapadinho novo, era recapadinho os 4 primeiros eixos, né? Foi até no arame, entendeu como é que é? Não chegou ainda até no arame, também tinha quase no arame. Aí eu não sei mentir, eu vou rir falso com os caras. Não vou rir falso, né, cara? Ah, cara, tô aguarecido, hein? Aí os caras falam, ah, cara, tu... Tu não pode ser assim, né? Ah, eu fico aborrecido com isso aí, cara. Ah, eu vou ser o quê, cara? Se eu sou eu não sou nada, louco. Eu não sou ator. Não, tem que entender, cara. Eu não sou ator, velho. Eu vou fazer assim, os caras, falso. Não vou fazer falso, cara. Então eu falei, ah, cara, não me leva mal, louco. Eu tô aqui, ó, velho.
Olha aqui, ó, meu, tu acha que eu tenho o quê? O cara aqui perder 4 pneus, cara. Eu falei pra ele, não me leva mal, doido. Eu falei pra ele, tu quer que eu vou tá rindo agora, cara? Não vou tá rindo, meu patrão. Eu falei pra ele, eu que tomo no cu. Eu, daí o cara, eu fiquei aborrecido, cara. Fiquei aborrecido. Ah, eu tô meio aborrecido, pra falar a verdade, cara. Ah, vamos que vamos, que você ainda não saiu, tá aqui em Paris, no Rio de Janeiro, tá tudo certo aí.